Olá. Nessa época de atordoamento que vivemos, em que as pessoas estão atônitas, desinformadas, paradoxalmente, por mais informação que possa existir disponível, mas esse cansaço do nosso psiquismo, ele precisa ser tratado pela gestão do nosso próprio eu. Percebendo isso em mim mesmo, há décadas atrás, foi assim que eu criei e fui sistematizando as doutrinas e disciplinas filosóficas e também no campo da meditação e na gestão da respiração ao longo dos anos, e foi assim que emergiu o Mentalma, que é um yoga do cotidiano, que um ocidental, como eu, obviamente, terminou por criar para trazer para o seu cotidiano esses exercícios, essas disciplinas, e foi assim que emergiu esse corpo de disciplinas, esses módulos que eu chamo de Mentalma, cujo objetivo maior é que o ser humano produza uma mente lúcida e a percepção de sua alma limpa, do seu psiquismo limpo. E esses módulos, então, cada um de 8 horas, são 7 módulos, e mais um módulo de 4 horas, o oitavo, que compõe o mental. Após ministrar inúmeros cursos do mental, mas em seus variados módulos, eu fui percebendo a dificuldade que era de apresentar a uma turma grande aquilo que solitariamente eu havia produzido para alguém do meu temperamento, para, enfim, alguém com as circunstâncias de vida bem específicas, pois que cada um de nós temos o seu próprio conjunto de circunstâncias, facilidades e dificuldades. E foi quando, aconselhado inclusive por outras consciências, decidi criar um Mentalma dirigido como maneira de trabalhar com turmas menores, de 10 a 20 pessoas no máximo, porque aqui eu poderia dirigir para a necessidade especificamente das pessoas que estavam à minha frente e não numa generalidade de conhecimento, numa teoria muito ampla, mas afunilando toda a perspectiva teórica, mas também as questões das disciplinas e exercícios práticos. E foi assim que surgiu o Mentalma Dirigido, sendo esse exatamente o maior motivo de procurar atender às necessidades mais específicas dessas turmas menores. E assim, aí está também, além do Mentalma, nos seus módulos com seus cursos de 8 e 4 horas, esse curso Mentalma Dirigido, que costumo fazer em 12 horas, atendendo muito mais objetiva e especificamente as necessidades das pessoas que estão na classe. Assim, oferto, com carinho que posso, o Mentalma e o Mentalma Dirigido, como sendo uma maneira, um modo ou um yoga do cotidiano para nós ocidentais que temos a vida tão apressada. Espero que façam um bom proveito. Muito obrigado.